Oi, gente, bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Eu sou o Cigano Igor. Tudo bem com vocês? O nosso tema de hoje é: tem uma pessoa que está com medo que você se envolva com outro ou com outra, e essa pessoa se encontra com ciúmes de você. Vou revelar para vocês as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Lembrando que é uma tiragem generalizada e intuitiva. Pode combinar ou não com você, tá? Não tome decisões baseado apenas nessa tiragem. Faça uma consulta com a sua energia, ok? Recado foi dado. Quero lembrar vocês também das nossas promoções, aonde eu, Cigano Igor, respondo cinco perguntinhas por um valor simbólico. O WhatsApp está sempre na tela do vídeo. Resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado, tá? Resposta via gravação de áudio, gravação de vídeo pelo WhatsApp. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Então, pessoal, preste atenção. Tem gente aí que, além de receber a tiragem, que eu faço com amor esse vídeo gratuito aí para vocês, para tentarem ajudar vocês. Tem gente que quer reclamar de música, ah, eu não gosto disso, não gosto daquilo. Preste atenção. Simples objetivo. Quem me conhece sabe. Você que está vendo esse vídeo não está gostando de alguma coisa, não assista. Ninguém está te pedindo nada. Entendeu? Quando você precisa de um auxílio, você não pode exigir nada. Ou você aceita o que a espiritualidade está te dando, ou simplesmente ignora. Entendeu? Reclamou, botou algum tipo de coisa negativa nos comentários, será excluído ou será excluída. Entendeu? Lugar de quem reclama, lugar de gente com energia baixa não é aqui. Isso serve para todo mundo, entendeu? Aceite o que está sendo ofertado para você e agradeça. Não está contente, não assista. Tá bom? Opção número 1 é o cristal azul, opção número 2 é o cristal rosa, opção número 3 é o cristal dourado. Alguém tem medo que você se envolva com outro ou com outra? Eu vou revelar para você as iniciais do nome, sobrenome ou do apelido. Para você que escolheu o cristal azul, vamos dar o início à nossa tiragem. Eita, lelê, vamos que vamos, hein? A energia de hoje é uma energia maravilhosa da Cabocla Jurema. Coloque tudo aquilo que você quer, peça a Cabocla Jurema. Coloque três vezes o número 7 e a palavra ativar. Para você que escolheu o cristal da cor azul. Bom, essa pessoa que tem medo que você se envolva com outro ou com outra é uma pessoa que vai trazer um reviravolta numa situação que você dava como perdido ou perdida. Isso é para você que estava conhecendo alguém, para você que já tem relacionamento com alguém ou para você mesmo que está afastado de alguém. Essa pessoa vai trazer um reviravolta nessa situação. Como assim um reviravolta? Se as coisas estão ruins, não estão andando entre vocês, essa pessoa vai mudar essa situação. Por quê? Porque essa pessoa quer trazer uma estabilidade. A pessoa já planeja agir, tá? E essa pessoa vai agir porque tem medo que você siga a sua vida, que você se envolva com outra pessoa. Por que eu falo isso? Muitos de vocês estão esperando há muito tempo esse ser humano sair de cima do muro, ou essa pessoa te procurar, ou essa pessoa voltar para você. Então, aqui se trata de pessoas que estão há muito tempo esperando algum tipo de decisão de alguém. Ou até mesmo para você que está conhecendo alguém, essa pessoa não dá um passo adiante. Tem gente que até fica com essa pessoa, mas essa pessoa não toma atitude nenhuma. Bom, essa pessoa vai se posicionar porque algo inesperado vai fazer com que vocês fiquem mais juntos, tá? Essa pessoa vai demonstrar paixão, vai demonstrar desejo, tá? Esse ser humano. Alguém falou alguma coisa para essa pessoa, tá? Para quem está perto. Para quem está junto, essa pessoa viu alguma coisa que você postou, ficou sabendo de alguma coisa que mexeu muito com a mente dessa pessoa, tá? Por isso essa pessoa agora vai agir. Eu vejo esse ser humano aqui passando por algum tipo de momento difícil, aonde vai ter que tomar uma decisão.
senão vai te perder de vez. E essa pessoa fará isso, tá? Essa pessoa vai agir com honestidade, vai criar uma oportunidade para se aproximar de você no intuito de acertar as coisas, tá? Essa pessoa vai agir com honestidade, vai chegar algum tipo de comunicação dessa pessoa para você. Não vai chegar aquela comunicação onde a pessoa vai demonstrar que te ama do fundo do coração, não. Vai agir devagar, mas vai te dar sim um sinal de vida para assuntar as coisas, para saber o que se passa na sua vida, tá? Se a pessoa se aproxima, aos poucos vai demonstrando sentimentos, vai demonstrando o que quer. De primeira, essa pessoa vai chegar devagar para ver se tem chance, para ver se pode ter alguma oportunidade com você, tá? Independente dos casos, essa pessoa vai agir assim. Esse ser humano pode ser mais jovem que você na idade ou no pensamento, mas é uma pessoa que gosta de você sim, vai equilibrar a situação, dependendo da forma que vocês conversem, da forma que vocês vão interagir, as coisas podem sim ir para uma posição onde você seja beneficiado ou beneficiado. Por quê? Pelo simples fato de você querer seguir a sua vida. Você fez com que essa pessoa sentisse ciúme de você e agora essa pessoa tem a pretensão de agir. Mas para que essa pessoa possa agir, vai ver como está o terreno. Vai ver como você está, o que você está fazendo, se você está com alguém ou não, para poder agir. Outra situação é que esse ser humano vai tomar uma decisão. Por quê? Para quem está afastado, essa pessoa realmente está com alguém ainda, por isso vai ter que tomar essa decisão para poder não perder você. Tem situações aqui que a pessoa quer a pessoa que ele ou ela possa estar e também quer você, entendeu? E tem a situação de quem está morando junto. Quem está morando junto, eu vejo seu relacionamento entrando no eixo, tá? Por quê? Essa pessoa tem medo de te perder, sabe que está brigando à toa com você, sabe que está desconfiando à toa de você e quer equilibrar essa situação. Em todas as situações, inclusive para você que está conhecendo alguém, essa pessoa vai demonstrar mais interesse por você. Se a pessoa não passa por um bom momento, essa pessoa vem por algum tipo de dificuldade que mexe muito com a cabeça dele ou dela, é uma pessoa um pouco imatura, porém essa pessoa está equilibrando a situação. O fato de você não estar dando mais moral para essa pessoa, você que está conhecendo, está fazendo com que essa pessoa te enxergue de uma forma diferente. Por isso, essa pessoa vem até você e vai sim se declarar, vai falar alguma coisa para você que está conhecendo alguém. Para você que terminou esse relacionamento, está afastado ou afastado, ou a pessoa terminou com você, essa pessoa pensa em se aproximar, dependendo de como vocês vão se encontrar, dependendo da conversa que vocês vão ter, algumas pessoas também vão receber uma declaração desse ser humano. Dependendo de como vocês vão conversar. Porque tem gente aqui que não vai querer conversa, tem gente aqui que vai querer jogar as coisas na cara, e aí não tem clima para uma reconciliação ou uma aproximação. Cada caso é um caso, por isso que eu falo sempre. Mas, para a maioria das pessoas, o Ás de Ouros fala de uma estabilidade, de uma nova oportunidade, aonde o que você deseja será realizado. Por quê? Porque essa pessoa vai manifestar a vontade de ter um relacionamento com você, ou de ter uma reconciliação, ou de melhorar o relacionamento. Melhorar para quem está junto, reconciliação para quem está separado, ter um relacionamento para quem está conhecendo alguém. Em todas essas três opções que eu relatei aí, haverá uma melhora, dependendo de como você vai tratar esse ser humano. Por que eu friso muito isso? Tem gente que quer a pessoa, mas quando a pessoa volta, trata mal. Ninguém vai gostar de ser maltratado. Se você quer essa pessoa na vida, esqueça de qualquer problema que possa ter feito vocês se separarem. Esqueça de qualquer problema para quem está junto que possa estar atrapalhando o relacionamento de vocês. Fato é, se você quer uma resolução do seu problema, resete todas as dificuldades
comece de novo do zero, da forma adequada, para que vocês possam dar certo. É o que a Cabocla Jurema traz para você. Se você quer resolução na sua vida amorosa, não mude o jeito que você está. Continue se colocando em primeiro lugar, que aí sim você vai ter tudo aquilo que você quer. Acabou que a Jurema manda dizer para você que o que é seu vem na sua mão, tá? Não precisa correr atrás, não. Só haja com honestidade. Entenda, pessoal, as entidades não ajudam ninguém que é desonesto, tá? A espiritualidade não aceita desonestidade. Pode ser quem for, ok? Vou revelar para você as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa, tá bom? Primeira letra do nome, sobrenome ou apelido dessa pessoa. Letra S. Segunda letra do nome, sobrenome, apelido, letra F. Terceira letra, letra X. Quarta letra, letra O. Quinta letra, letra U. Sexta e última letra do nome, sobrenome, apelido dessa pessoa, letra I. Não combinou com a sua realidade? Pode assistir a outra opção, tá? Lembrando, nem sempre as letras vão combinar, mas não quer dizer que a tiragem não seja para você. É apenas uma leitura para muitas energias, tá? Por isso, adapte-se à sua realidade. Energia da mesa da Cabocla Jurema, coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia da Cabocla Jurema na sua vida. Pessoal, participe das nossas promoções, onde eu, Cigano Igor, respondo 5 perguntas por um valor simbólico. WhatsApp 2198-655-6776, tá bom? Está na tela do vídeo. Resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado, tá, pessoal? Resposta via gravação de áudio, gravação de vídeo, gravação de vídeo e gravação de áudio, tá? Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Para você que escolheu o cristal rosa, uma pessoa tem medo que você se envolva com outra ou com outro e está com ciúmes de você. Vamos saber o porquê? 8 de copas, valete de espadas, 6 de paus, rei de copas, as de espadas, 9 de copas e 4 de ouros. Pessoal, preste atenção. Essa pessoa que tem medo que você se envolva com outro ou com outra e que está com ciúme de você, é uma pessoa que já teve uma oportunidade de ter alguma coisa com você. Vou falar primeiro para quem estava conhecendo. Você estava conhecendo alguém, você queria investir naquela pessoa, e aí do nada a pessoa desapareceu. A pessoa desistiu. Ou não deu certo naquela situação. Essa pessoa virou as costas com vontade de estar com você, com vontade de ficar com você. Tá? Essa pessoa se arrepende de não ter aproveitado aquela oportunidade. Eu vejo essa pessoa querendo se movimentar para tentar agora ter um relacionamento com você. Por quê? Porque essa pessoa não quer que você dê chance para ninguém, quer se envolver com você. Esse ser humano tem ciúme de você, você é uma pessoa que chama atenção, e essa pessoa agora não quer perder essa oportunidade. Esse ser humano quer ter uma conversa com você verdadeira, essa pessoa vai te falar o porquê não aproveitou aquele momento, naquela oportunidade, porquê não deu continuidade, vai ser bem honesto ou honesta com você, e de repente, depois de você ouvir isso, você vai dar uma oportunidade para essa pessoa. E vejo que vai ser uma coisa favorável para você, vai favorecer a conquista, vai realizar o desejo que você tem, vai trazer felicidade e vai trazer uma mensagem positiva para que vocês possam ficar juntos. Vem um momento favorável se você quer essa pessoa que você estava investindo, a pessoa sumiu, ou você está conversando com essa pessoa é meio parada, meio parado, vai ter uma melhora nessa situação. Por quê? Porque você largou de mão e agora a pessoa vai se mexer. O Rei de Copas fala que essa pessoa passou por algum tipo de trauma na vida amorosa e agora age com muita cautela. Mas sim, a pessoa te acha interessante e vai arriscar ficar com você sim. Vejo vocês conversando, veja a oportunidade de encontros para uma conversa boa.
depois dessa conversa, a tendência é que vocês se acertem. O 9 de Copas fala que esse ser humano tem muito desejo sexual por você, fantasia algumas situações e vejo vocês tendo momentos íntimos maravilhosos, tá? Mas não é só sexo, a pessoa te acha realmente uma pessoa interessante e vejo que essa pessoa já tem um certo apego. Não te esquece, fica pensando em você, por isso vai voltar e vai arriscar algo com você. Para você que está separado de uma pessoa, a pessoa que está com medo de te perder, está com ciúme de você, uma pessoa que sente saudade de você, uma pessoa que hoje não está mais com você porque agiu sem pensar, quando se afastou sentindo amor, sentindo desejo, tenha vontade de renovar as coisas entre vocês, não consegue esquecer o passado, não consegue te esquecer, hoje está mais maduro, tá? Mais madura, e espera encontrar uma estabilidade para vocês ficarem juntos. O Valete de Espadas fala que essa pessoa espera realmente uma oportunidade para poder te explicar alguma coisa. Se a pessoa realmente passou ou está passando por um momento difícil, essa pessoa vai te procurar, não vai cobrar nada a você, não vai tocar em passado, vai apenas te procurar para ver se existe a possibilidade de vocês se acertarem. Essa pessoa chega até você com uma oportunidade, oferecendo uma oportunidade de crescimento, vai ser rápido, tá? Essa situação não demora mais. O 6 de Paus fala que esse ser humano se aproxima decidido ou decidida a trazer uma notícia favorável e a retribuir os seus sentimentos. Essa pessoa chega com o desejo de conquistar você, demonstrar que pode fazer as coisas diferentes. Essa pessoa se aproxima de você evitando conflitos, evitando brigas, evitando discussão. Vai demonstrar sentimentos, vai conversar com você, vai agir com honestidade, vai falar o que quer, o que deseja, vai sim se abrir para você, vai te fazer um convite para vocês saírem, tá? Vai demonstrar que tem desejo sexual, tem amor, tem sentimentos e vai querer fazer as coisas diferentes se assim você quiser. Aí tem gente que vai escrever, eu não quero, então não assisto vídeo. Se a pessoa tem apego a você, não te esquece de jeito nenhum e vai demonstrar para você que está diferente, tá? Para você que está junto com essa pessoa, está no relacionamento ou está casado ou casada. Bom, seu relacionamento esfriou, tá? Porém, essa pessoa hoje, devido à sua mudança, devido à forma que você está sentindo ciúmes de você, vai voltar a te valorizar, tá? Eu vejo o matrimônio de vocês, a relação de vocês passando por uma melhora, onde essa pessoa vai deixar de imaturidade, vai deixar de brigar com você à toa. Eu vejo os problemas, eu vejo as dificuldades saindo do caminho de vocês, tá? O relacionamento de vocês tem muito olho grande, tem muita inveja. Isso interfere diretamente na energia de vocês. Vocês comentam muito da sua vida, falam muito da sua vida para os outros, tá? E isso atrapalha bastante. O relacionamento de vocês, a espiritualidade, acabou que a Jurema fala que para dar certo, evita de fazer cobrança. Tanto você, tanto essa pessoa. Eu vejo a demonstração de sentimento aumentando, você sendo bem tratada e ele sendo bem tratado por você, depois de algum acordo que vocês vão fazer, eu vejo as coisas melhorando bastante. É como se vocês fossem se respeitar mais. Antes de falar besteira, vocês vão conversar. Aí sim vai equilibrar a energia, aí sim vocês vão conseguir viver bem. Porque vocês vão sim parar de dar liberdade para terceiras pessoas se envolverem no relacionamento de vocês. O 4 de Ouros fala de amor, fala que essa pessoa tem medo de perder o que conquistou, que é você, e eu vejo que essa pessoa não te esquece de jeito nenhum. Por mais que essa pessoa, para você que é casado ou casada ou mora junto, seja um ogro ou uma ogra, eu vejo o relacionamento de vocês passando por uma transformação e as coisas realmente melhorando, tá, gente? Vou revelar para você as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Lembrando, é uma leitura generalizada, pode combinar ou não com você. Se a letra do nome da pessoa não sair aqui, não quer dizer que não seja para você, tá? Primeira letra do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Letra P.
Segunda letra, letra C. Terceira letra M. Quarta letra J. Quinta letra G. E a sexta e última letra Q. Do nome, sobrenome ou apelido dessa pessoa. Pessoal, lembrando, coloque três vezes o número 7 e a palavra ativar. Ative a energia da cabocla Jurema na sua vida para que a espiritualidade te abençoe, abra os seus caminhos, tire toda a perturbação, toda a inveja, todo o olho grande, tá? Eu sou o Cigano Igor. Participe da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado. Resposta via gravação de áudio, gravação de vídeo, ligação de áudio ou ligação de vídeo pelo WhatsApp, tá bom? ciganoigor.com.br. Meu site tem dicas de banho, simpatias e orações poderosas. Vai lá, assiste, faça a simpatia, faça o banho que vai mudar a sua vida. Está na descrição do vídeo também o link do site. E fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Cristal amarelo. Uma pessoa tem medo que você se envolva com outra ou com outro e está com ciúme de você. Vou revelar as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Traz para cá a sua energia. Eu sou o Cigano Igor. Então, pessoal, para você que escolheu o cristal amarelo, quem é essa pessoa que tem medo que você se envolva com outro e com outra? E por que tem medo? Essa pessoa é uma pessoa mais jovem que você, na idade ou no pensamento. Eu vou falar primeiro para quem está conhecendo alguém. É uma pessoa nova na sua vida, onde você está conhecendo esse ser humano. Você achou essa pessoa interessante. Essa pessoa também te achou interessante. Só que é uma pessoa um pouco imatura. Tem hora que te trata bem, tem hora que te trata mal, tem hora que some, tem hora que aparece. E com isso você fica realmente sem saber o que fazer. Bom, depois que você mudou de atitude, essa pessoa está esperando algum tipo de sinal da sua parte para poder agir, tá? Essa pessoa é um pouco imatura ou imaturo, não sabe como agir. Mas eu vejo que tem um bom coração e vai te trazer alegria de alguma forma. O 3 de ouro fala que essa pessoa vai se mexer para poder transformar essa situação de vocês e as coisas florescerem. Como assim florescer, Cigano? Essa pessoa vai se movimentar demonstrando o que quer. E com isso vai se iniciar uma nova etapa para vocês terem alegria. Essa pessoa, para você que estava conhecendo alguém, ou está conhecendo, vai retornar a forma de... vai voltar a te tratar melhor, ou vai iniciar, tá, um tratamento melhor, demonstrando o que quer e o que sente. Mas isso porque uma terceira pessoa, uma outra pessoa, vai ajudar. Ou pode ser até uma entidade. Mas sim, vai ajudar essa pessoa a sair dessa dificuldade. Ou já está ajudando. Por quê? Se a pessoa viu alguma coisa relacionada a você que sentiu ciúme, por isso que vai agir. Para algumas pessoas, foi algum amigo em comum, alguma amiga em comum que falou dessa pessoa. Falou de você. Falou que você é interessante. Alguma coisa essa pessoa falou que tirou essa pessoa da zona de conforto. Essa pessoa vai agir para não te perder. O 8 de espadas fala que essa pessoa hoje tem sim medo de te perder e por isso vai tomar uma direção, tá? Vai agir. O 9 de espadas fala que essa pessoa já se arrepende de não ter feito nada, de não ter aproveitado uma oportunidade que você deu. Ou tem medo de você seguir a sua vida e tem medo sim de não ter você. O 8 de ouros fala que essa pessoa aqui é um ser humano que vai sim investir em você a partir de agora. Já está fazendo planos para poder ter uma aproximação maior com você. Tem muito desejo sexual, tem muita vontade de ter contato íntimo com você, gosta de você, tem curiosidade. Só que essa pessoa não quer demonstrar isso para você para não assustar você. Por quê? Essa pessoa não quer só sexo, quer um relacionamento, quer um namoro,
que é algo a mais, tá? Tem sentimentos bons e verdadeiros. Para você que está afastado de alguém, se a pessoa se afastou de você, sim, tá? É uma pessoa imatura ou imaturo, mas você vai ter alguma novidade em relação a essa pessoa. Por quê? Se a pessoa te deseja, quer ter você, não sabe como ainda, mas também não vai demorar a tomar uma atitude agora. Por que isso? Porque essa pessoa está com ciúme de você, alguém levou informações suas para esse ser humano, essa pessoa sabe que você está passando por um momento difícil, e isso fez com que essa pessoa entendesse que você ainda tem sentimentos por ele ou por ela e vai sair da zona de conforto. Essa pessoa vem atrás de você, mesmo depois de tanto tempo. Essa pessoa aqui tem um arrependimento grande de não estar com você, vai querer corrigir as coisas, vê essa oportunidade como uma oportunidade de ouro, tá? Eu vejo aqui um grande arrependimento, uma grande dúvida no coração dessa pessoa, aonde essa pessoa não vai demorar mais a agir. Já demorou muito, querendo um recomeço, e agora vai aproveitar a oportunidade, porque não quer realmente perder você. Algo que você, que está afastada ou afastado dessa pessoa, falou, já aconteceu e essa pessoa te deu razão. E agora vai voltar atrás de você, demonstrando desejo, vontade, demonstrando amor, demonstrando que você estava certa ou certo em algumas ocasiões. Essa pessoa, para quem quiser reconciliação, vai ter reconciliação. Eu vejo aí prosperidade para o reencontro de vocês, eu vejo felicidade, eu vejo notícias positivas chegando, uma nova etapa acontecendo com essa pessoa, caso você queira. Tem gente que quer e tem gente que não vai querer aqui, para você que está afastada ou afastado de alguém, tá? Adapte a sua situação. E para você que vive esse relacionamento, essa pessoa que você vive esse relacionamento é uma pessoa imatura, tem sentimentos por você, gosta de você, ao mesmo tempo tem ciúme, ao mesmo tempo te trata mal. É um ogro ou uma ogra, tá? Vai muito pela cabeça dos outros. Mas eu vejo a estabilidade chegando, as coisas se acertando e vocês conseguindo, tá, contornar a situação e o relacionamento de vocês voltando, sim, a uma boa situação. Por quê? A maioria dos casais, das pessoas que moram juntos, ou são casados ou casadas, estão passando por um mau momento na relação, mas aqui fala que você vai superar isso, tá? A pessoa vai começar a ver as coisas por um ponto de vista diferente, e eu vejo vocês se acertando, equilibrando as coisas. Seu casamento, seu relacionamento não vai acabar, tá? Se a pessoa já se arrepende por alguma coisa que fez ou te falou, vai normalizar a situação de vocês. Vai chegar uma estabilidade no relacionamento de vocês, não vai acabar o seu relacionamento. Vem melhoras na área amorosa. Vocês vão se entender mais, vai ter mais procura sexual, vai ter mais carinho, mais atenção. Vai ter uma renovação no matrimônio de vocês. Um equilíbrio maior. A espiritualidade trazendo aí um estado emocional melhor para ambos, tá? Seu relacionamento vai equilibrar. A felicidade vai reinar. Vem abundância amorosa para você. Por quê? Acabou com a Jurema falando que seu casamento, seu relacionamento não vai acabar. Cristal amarelo. Vou revelar as letras do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa, tá? Lembrando, se o nome não combinar, não quer dizer que não seja para você. Primeira letra do nome, sobrenome ou do apelido da pessoa que tem medo que você se envolva com outro ou com outra, e está com ciúme de você. Letra K. Segunda letra, letra W. Terceira letra, nós temos um L. Quarta letra, temos um A. Quinta letra, temos a letra T. E a sexta e última letra, a letra B. Do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Pessoal, compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like, ative o sininho para que você receba notificação toda vez que um vídeo novo estiver no ar. Está com algum problema? Vai lá no nosso site, ciganoigor.com.br. Lá tem dicas de banho, dicas de simpatia, dicas de orações testadas e aprovadas. Você vai fazer, você vai ter a resposta para o seu problema, tá bom?
Eu desejo que meu cigano abra os caminhos de todos e que você seja feliz. Gratidão.